Bom dia! Ai, gente, amanheceu chovendo aqui, parece. Não dá nem coragem de levantar. Tô escutando um barulho. Ou tá chovendo, é a torneira que tá vazando. Ah, não, tá chovendo sim. Acabei de chegar aqui na casa da mãe. A mãe tá fazendo comida ali no fogão a lenha. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. O que a senhora tá fazendo, mãe? Vocês não escutaram? Vai falar alto pra eles. Feijoada. Ai, que bonito, deixa eu chegar ali pra mostrar pra vocês. Tá cheirando lá de fora, mãe do céu. Olha lá que bonita, gente, essa feijoada, mãe. Nem cozinhou ainda. A feijoada a mãe tá preparando pra amanhã. Agora tem batatinha, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Lá no. Batatinha frita no fogão a lenha também. É uma delícia que fica. Gente, eu preciso que vocês ajudem eu. Eu achei essa carteira aqui na rua. Tá lotada de dinheiro, gente. Olha, tem bastante dinheiro aqui dentro. Acho que tem mais de R$ 500. Só que não tem documento. Como que eu faço para devolver pro dono? Se você for da minha cidade, eu achei na rua. Eu preciso devolver pro dono. Não sei. Quem perdeu deve estar precisando. Como que eu faço agora? Ai, já achei o dono, gente. Eu fui, deu uma fuçada na carteira, porque daí a menina falou que era do pai dela. E eu fucei no meio dos cartões. Não tinha o documento, mas o cartão era o cartão da pessoa. Daí, no que eu acabei de fuçar, o dono veio buscar na frente de casa aqui. Deu até um dinheiro para mim. Eu não queria. Bom dia. Nossa, gente, choveu a noite inteirinha aqui. Tava uma delícia dormir, uma chuva forte na janela. O barulho da chuva é barulho de fritar batatinha, né? Gostoso. Olha o que eu tô assistindo aqui, ó, que bonito. Que legal, né? Faz tempo que eu não assistia. Olha lá. O Snoopy. Vocês gostavam dele também? Parece que tá querendo chover de novo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Olha, tá chuviscaninho já, fubá. Tá cheio de pinguinho no chão. Tá tudo nublado, ó. É já que chove. Olha, pra lá tá chovendo, tão vendo, ó? Tá que tá cinza o negócio lá. É já que chove bastante. Olha, no fim eu ia na casa da mãe. Nem vai dar pra ir porque tá chovendo. Vou ver mais tarde. Ai, vou fazer um negócio lombriguento aqui. Olha que veio na minha cabeça, olha. Chegou a juntar água na minha boca agora. Faz hora que eu tô pensando nisso. Pegar uma caneca aqui. Fazer leite com farinha e café. Vocês já comeram assim, fubá? Mas é diferente o meu. Lembra que eu fiz a receita de café de rico? Ó, tá aqui no freezer ainda, ó. Vai. Meu Deus, preto aqui tudo pra baixo. Vai muito tempo pra acabar esse negócio ainda. E eu vou misturar com leite e café pra ver se fica gostoso. Colocar aqui um pouco de leite. Tá bom. Pegar o café de rico aqui. Ah lá, tá com um negócio de café por baixo. Colocar, mexer. E colocar a farinha de milho agora aqui. Ai, que delícia. Olha. Ficou louco de gostoso. Bom dia. Ai, eu sonhei que eu era o Wolverine essa noite. Mas lutei, lutei, lutei. Ai, da minha mão não saía. Se fosse verdade, não ia sair aquelas garras. Ia ser três dívidas aqui. Ai, já tava na beira da rua, já tive que voltar pegar a máscara. Veja esse negócio de passagem do céu. Não é nem pela máscara, nada. É pelo fato da gente esquecer mesmo. Não aguento mais esquecer máscara. A gente já tem que preocupar com conta, com dívida, com cobrança. Agora tem que preocupar com máscara ainda. Ah, isso não é vida. Ah, agora eu já gravei o vídeo dos seis. Olha que paina que tá meu cabelo. Vou ir lá pegar bolo de caixinha. Viceira aqueles bolos de caixinha. Tão facinho de fazer, né? Não tem erro. Pegar vários sabores, daí já deixo guardado. Quando quiser fazer o bolo, é só fazer, não é verdade? Eu adorei fazer bolo de caixinha. Apesar que é bolo de caixinha, é mal dizer, né? Porque eu compro da marca mais barata, ele não vem nem na caixinha. Ele vem no saquinho. Mas o importante não é a caixa, não é o saquinho. O importante é o que tá dentro, né? A gente come o bolo, não come a embalagem. Tomara que tenha de bola. Gente do céu! Ai, que susto! Vou ter que mostrar pra vocês. Eu jurando que ia pisar numa cobra, olha. Quem que deixou esse pedaço de corda aqui? É tão pecado, olha. Ai, meu Deus do céu, até macetei o dedinho.
Passei lá no correio também, ó. Já peguei um pacotinho da Wish. Aqui tá falando que veio da Malásia. O que será que é? A gente vai comprando as coisas e depois não sabe o que que é. Parece que tem duas coisinhas aqui dentro. Ó, já peguei alguns bolos de caixinha lá. De caixinha não, de saquinho, né? E a moça do caixa já falou pra mim que tem uma receita de bolo de panela de pressão. Gente, eu nunca fiquei sabendo que existe isso. Imagina fazer um bolo de panela de pressão. Daí você espera fazer, para que estourar, você trepa no teto, desgruda o bolo e come, né? Ai, gente do céu, eu vou dar uma olhada na internet, ver se existe bolo de panela de pressão mesmo. Se tiver, eu vou tentar fazer no canal. Olha, Fubá, tô fazendo um bolo de chocolate aqui, mas daí eu testei esse batedor que veio lá da Wish, ó. Ele não aguenta bater massa pesada, não, ó. É pra bater o ovo e bater coisa leve mesmo. Tô usando ele pra misturar agora, pra não sujar outra coisa. Olha que bonito, bem moreninho. A sorte que quando tá queimando cheira, né? Porque eu senti um cheiro de carvão correr puxar do fogão. Agora eu vou esperar esfriar ali. Pensa que maciozinho que ficou, olha, chega a manteiga derrete. Louco de gostoso. Ai, foi no buraco errado. Levei um pedacinho pra mãe lá agora. Vocês sempre perguntam se eu levo, gente. Eu sempre levo a tapoezinha pra mãe. Eu já fiz a dela aqui, ó. Quer ver? Cortei bem redondinho, fica bonito. Cadê meu aqui? Olha lá, ó. A tapoezinha da mãe. Só que a mãe não liga muito pra bolo, essas coisas. Mas eu sempre levo um pedacinho pra ela pra depois, né? Não falar que eu não levei. Ai, gente do céu, o que que tem ali? Olha lá, o morcego. Ai, será que tá machucado? Olha lá, meu. Gente do céu, onde será que vai esse morcego? Vai correndo em mim, deve estar machucado, coitadinho. Deixa eu chegar perto dele pra ele ver. Nossa, inédito desse Brasil. O morcego. Ai, meu Deus, se ele pula de mim, é só berro meu, né? Deixa eu tentar pegar ele. Pegar não. Tá aí pela frente ele pra ele ver aqui. Olha que belezinha, gente. Aí. Bem na frente de casa, de ação, tá assustado. Queria pegar ele e levar na árvore ali, mas eu tenho medo de morder. Vou pegar a vassoura e ver se ele trepa na vassoura, daí eu coloco ele na árvore. Que senão se a turma vier, a turma mata, eu tenho dó. Só peguei a vassoura aqui, vamos ver se ele trepa na vassoura, de ação. Ai, sumiu o morcego? Ué? Ai, gente do céu, você que voou? Ou veio dentro do buraco aqui do esgoto? Ai, sumiu. Será que tá no buraco? Ai, acho que voou. E eu com dó do boneco. Voou que nem despediu de mim, nem disse adeus. E hoje tá um final de tarde bonito aqui, ó. Ó o pôr do sol da minha cidade, que bonito. Tá bem laranjado, o sol tá bem ali, ó, nesse amarelinho. E já tem lua aqui também, quer ver? Olha lá, ó. Que lua bonita. Acho que é isso que o morcego saiu pra dar uma passeada, né? Foi cair justo na frente aqui de casa. Olha lá, ai. Quem voltou aqui, gente? Olha lá, que belezinha. Ai, meu Deus, vou ter que pegar você pra criar, menino. Ai, fubá do céu. Ai, corre, veio na minha mão. Deixa eu ver se ele vem na vassoura agora, pra eu colocar ele na árvore. Olha, tentando voar. Olha, um filhote do Batman. Ah, não consegue voar, fubá, deve estar machucado. Deixa eu colocar ele na vassoura, ver se ele vem. Não quer vir na vassoura, mas colocar ele, fazer ele ir lá pro capim, então, que aqui vão matar ele se eu não pegar. Tentando ver se ele trepa na nossa vassoura. Aí trepou, aí quase trepou, não trepou. Vamos ver se ele trepar, eu levo lá no mato. Trepou, ai, não trepou. Ai, meu Deus, trepe. Credo, parece uma assombração andando, né? Onde será que ele quer ir? Olha, entrando dentro de casa. Onde será que vai? Bom, pelo menos aqui dentro de casa ninguém vai machucar ele, né? Não consegue voar de ação. Olha lá, fubá. Onde será que ele tá indo? Bom, ali tem um. O coisa onde que a água passa ali. Será que ele vai entrar ali? Vamos ver se ele vai entrar ali dentro. Não, não é ali que ele quer ir. Onde será que ele vai? Meu Deus. Será que a porta da minha cozinha tá aberta? Ah, não.
Aí, já tem um bichinho de estimação aqui, um morcego. Pode dar um nome pro coitadinho. Onde será que ele fica aí? Vai lá no fundo do que lava roupa. Jaçãozinho. Vamos deixar pra ver se ele vai ao lido. Quer dizer, eu não sei onde que ele vai. Olha, tá andando ali ainda, ó. Será que ele tem casa? Jação, tá tentando voar, mas não consegue. Será que tá machucado? Olha lá, que dó. Vou cercar ele pelo outro lado da casa, vai ver. Ele tá lá no fundo de novo, onde que lava a roupa. Pior que eu tô com dó, mas eu não quero pegar. Deixa eu ver se eu acho ele pra vocês. Olha lá, ó. Andando. Deve estar tá machucado, judiação. Mas agora como que faz pra ajudar? Não consegue voar, olha lá. É o Batman maior que tá bêbado, quer ver? Ai, que dó. Olha lá, ó. Gente, eu não sei o que que eu faço pra ajudar ele. Vou ver se eu coloco ele dentro da caixinha e vou levar ali perto da árvore. Daí eu coloco ele ali, porque ali no mato ele se vira, né? Vamos ver. Aí, chegou aqui pertinho de novo. Olha lá, ó, tá até arreganhado. Ai, que medo de pular em mim, meu Deus. Não pule. Ai, que medo. Entra aqui. Vamos ver se ele vai na caixinha. Ai, meu Deus, medo do morcego pular de mim? Ai, vai. Ai, não vai. Como que eu vou empurrar ela dentro? Tem que empurrar com a vassoura. Vou tocar ele com a vassoura. Vamos ver se ele vai lá dentro da caixinha. Olha lá, foi. Foi, meu Deus. Agora é só fechar a caixa. Ai, que medo de fechar agora e pular de mim. Eu levo lá no mato. Ai, não. Não escapa. Ai, querendo escapar, meu Deus do céu. Ai, eu agora não sei se eu filmo, se eu empurro o morcego, se eu fecho a caixa ou se eu saio daqui. Pronto, tá aqui na caixa. Tá se debatendo tudo aqui. Ai, meu Deus, que se pula. Vou levar ele ali, fubá, porque no mato, daí ele se vira. Que morcego é do mato, né? Vou colocar ele aqui, ó. Daí ele acha um lugarzinho pra ele morar. Pera aí, deixa eu abrir a caixa. Ai, que medo. Ai, meu Deus, não tem coragem de abrir agora. Olha lá, caiu aqui, ó. Vocês conseguem ver? Não dá pra ver. Olha lá, ó. Tá vendo lá? Tá indo embora, ó. Daí que pelo menos no mato é macio, ele não se machuca. Daí ele come bichinho lá. Daí ele vai ficar feliz. Ai, o melhor de tudo, gente, é que não dá pra filmar. Ai, meu Deus, tem um morcego rodeando ele aqui. Olha, corre, corre, pulou de mim. Ele tá ali, ó, nessa toceira aqui, tá vendo? Ó, bem aqui que ele tá. E tem um morcego voando aqui, às vezes é a mãe dele. Ai, oi. Às vezes é a mãe dele mesmo, fubá do céu. Às vezes achou de ação. Ó, salvemos o morceguinho de ação. Ai, não vou ter coragem nem de pegar aquela caixa, vai que tem alguma doença. Mas, ó, eu fiquei feliz que o morcego vai sobreviver. Bom, se eu amanhecer amanhã fazendo vídeo, macetando as coisas, xingando nome feio, fazendo cara feia pra vocês, é porque eu peguei raiva do morcego. Diz que transmite raiva, né? Já são, mas eu tenho dó. Bom dia. Nossa, que sonharada que eu tive essa noite, gente do céu. É um sonho atrás do outro. Eu tô muito sonhador ultimamente. Mas aí parece que acorda cansado por causa de sonhar. Por que será, né? Vocês acreditam que eu já viciei numa série de novo? Não sei o que da rainha, lá o gambito da rainha. Gambito é perna fina, não é? É uma menina que joga xadrez, tá, tem lá na Netflix. Gente do céu, já viciei. Viciei que, olha, eu esqueci até de fazer história pra vocês hoje. Falei assim, deixa eu dar uma pausa lá pra fazer história pra eles, porque, né? Não posso abandonar tudo também. Mas, ai, eu adoro. Ai, que pôr do sol bonito, eu preciso mostrar pra vocês. Olha lá. Olha que lindo, chega reluzido. Deixa eu vir desse lado aqui pra vocês verem bem a. Olha que lindo, gente do céu. Até gosto de ver. Então, mas voltando lá. Tô viciado na série, gente do céu. E a hora que eu começo a ver série, enquanto eu não vejo o final, eu não fico feliz. Nossa, agora tá mais ensolarado ainda. Bom dia! Nossa, deitei ontem. Deu tempo de piscar, já tava dormindo. De canseira que eu tava.
Acordei disposto. Não que eu vá carpir um lote, mas disposto eu tô. Você se pergunta pra mim se eu tomo café, gente? Eu tomo café todo dia. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, hoje, ó. Como que eu tô aqui. Ó, eu como esse pão. Geralmente eu como esse porque daí não precisa ir cedo na padaria, né? Porque o outro murcha. Esse aqui tá moído no conservante, daí não murcha. Ó, tem aquele bolo que eu fiz aquele dia, tá aqui. Um café com Toddy, que eu tô esperando pra ver se mistura, porque vocês sabem que Toddy não é mesmo. Que tá colocado só dentro do pote aqui. Uma manteiga. E daí eu fico aqui assistindo. Por exemplo, agora eu tô assistindo a Ana Carla enquanto eu faço o vídeo, ó. Aqui tá os negócios aqui, ó, que eu tava gravando um vídeo ontem aqui. E tá desse jeito. Daí eu fico aqui, sentado, comendo, assistindo a Ana Carla. E outros canal também, que eu gosto de assistir. Geralmente eu assisto QMQ, cedo. E olhando essa vista aqui, ó. Pra ver os passarinhos cantar e ver quem passa na rua, né? Já pra começar a especular já cedo. Ó, e hoje sobrou bastante pozinho, ó. Eu vou levar lá pro passarinho. Colocar ali em cima para ele poder comer. Deixa eu abrir a porta aqui. Ai, que gostoso acordar cedo de manhã, né? A gente não sofre. Quer dizer, acordar cedo de manhã não. Gostoso acordar cedo no calor. Deixa eu colocar ali em cima. Vou colocar aqui. Ó. Daí o passarinho vem comer. Olha que dia bonito que tá, ó. Vocês estão me perguntando que vídeo que eu gravei aqui que o circo tá armado aqui, né? Deixa eu mostrar pra vocês, gente do céu. Ontem eu tava bem sentado, bem aqui, assim, ó. Ai, meu Deus, de noite. Tava cansado, mas tava feliz. Tava fazendo um vídeo aqui, mais ou menos aqui, assim, ó. Ontem eu conheci 9 participantes lá do... Em Procura de uma Estrela. A Procura de uma Estrela, né? Conheci 9 participantes, super legal, adorei eles. Gente, vocês vão adorar também. Ontem foi o dia, assim, que eu conversei com eles a primeira vez. Né? E tem mais 9 para eu conversar, que eu não vi ainda, não conheci. Não conheci o vídeo deles ainda. Tô esperando para ver. Gente, vocês vão adorar. Só gente legal, só gente bonita, só gente simpática, só gente que deve. Não, mentira, não sei se vocês devem. Mas adorei todos eles, gente. Então ontem eu gravei aqui. Eu quero que vocês vejam logo. E ai, vai acompanhando os stories meu, da Carol, do Denison, do Rafa, que vocês vão ver. Tintim por tintim, eu vou contando pra vocês. Olha lá, baciada. Mãe comprou 50 laranjas por R$ 10 do homem que vende na rua. Da rua ou do sítio? Direto do pé. Olha, gente, só de laranja. Também vai ser suco de laranja, doce de laranja, bolo de laranja, arroz com laranja, feijão com laranja. Bem, arrebentou. Agora? Acabou de arrebentar aqui? Acabou de sair agora. Imagina se eu tô andando na rua, que hoje eu fui lá no, pra baixo tudo. Ah, turma tem que dar risada, senhor, olha. Você. Olha a vida pobre. Agora tem que pôr o prego, mãe do céu. Não. Tem que colar. Só tem mais? Tem Ainda bem. três pares. Ainda bem. Tem um lado parecido. Parecido norte? A chinela abençoada ainda, não é pra arrebentar. Deu pra tia Elza e fiquei com dois. Quando eu for lá, eu trazei de novo. Agora tem Ai, mãe do céu. Mas se fosse na rua, só tinha ficado Quando você me descalço. arrebentou na rua, eu venho descalço e moro no Ninguém arrebentou uma chinela lá perto da casa do. Onde? Ali perto do Lazinho, e lá eu vim descalço. Fez descarte lá aqui. Olha lá, gente. Na cabeça do boi da mãe tem o passarinho que tá tratando o fio dele. Ele chocou ali, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se chega mais perto. Saiu e voou. Ele não deixa de chegar perto. Quer dizer, se a gente chegar perto, ele voa. É, agora vai chutar direto. Cadê a outra cabeça do boi? Você tá usando? Tá lá em casa a cabeça do boi. Eu vou fazer outro vídeo com a cabeça do boi ainda. Logo, logo fazer outro vídeo testando a cabeça do boi. Bom dia! Nossa, gente, mas já é quinta-feira! Como passou rápido essa semana? Amanhã já é sexta, se duvidar, o tropico cai no bar, sem querer, assim, de inocente. Ai, gente, isso é uma canseira, já gravei pra vocês tudo que tinha que gravar. Tô aqui na casa da mãe agora, vim aqui comer um bolo, ó, o bolão de chocolate que a mãe fez. O da mãe não é de caixinha, não. Da mãe é. Nossa, tá porreta de duro. Espera aí. O meu tá. Olha, o meu de caixinha ficou mais macio que isso aqui, mas tá gostoso, deixa eu ver. Tá gostoso.
Tá mais saboroso que o de caixinha. Uma tubaininha também, né? Pra ajudar a engolir. Ai, mãe, cansei, gente do céu. Hoje eu gravei um vídeo junto com a mãe. Amanhã eu mostro pra vocês. Ou depois, não sei que dia que eu vou postar ainda. Tarde inteira gravando vídeo junto com a mãe, vocês vão gostar. Nossa, acabei de tomar um banho agora, gente do céu. Porque andei o dia inteiro no sol. A perna tá banhada em varizes, de tanto que andei, né? Tanto ficar de pé hoje. Também, a gente fica andando, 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 aquele sol, aquele suor descendo no rego. Imagina o cheiro que o rego não fica, né? Agora eu tomei um banho e já tô cheiroso já. Tô nos trinques. Já tô pronto pra próxima. Não, mentira, só amanhã. Hoje eu não aguento, tô até com olheira. Tanta canseira. Bom dia. Nossa, quem que tem coragem de levantar hoje? Tá chovendo lá fora. Tá uma delícia pra dormir. Vai ter que levantar, né, gente? Vai fazer o quê? Se eu fosse filho do Silvio Santos, mas não sou. Olha, se tivesse feito uma escova lisa, já tinha enrolado tudo com o vento. Tá chovendo, tá bem choveninho aqui, vocês não conseguem ver. Olha os passarinhos brincando na chuva, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, tem um monte. Acho que eles ficam felizes com a chuva, não sei por quê. É que eu não consigo mostrar os pinguinhos de chuva pra vocês aqui. Mas tá louco de feliz, ó. Fica um correndo atrás do outro. Ou tá um cobrando o outro, vai saber, né? A situação que tá o Brasil hoje em dia. Ó, tem uns brincando aqui também, ó. Um aqui. Saiu. Outro aqui. Ó, tem vários aqui, ó. Ali. Não sei por que fica feliz com chuva. Tá lotado. Deixa eu mostrar aqui. Ó, esse sentou aqui, ó. Tem um monte, gente do céu. Olha. Tem passarinho tudo telado hoje aqui. Só as vacas que não estão aqui hoje. Tem umas que tá lá, ó. Deixa eu mostrar lá. Bem longe, que tá uma caieira de vaca. Bom dia, Brasil. Boa noite, Japão. Ai, gente do céu. Hoje é sábado. Nossa, a semana passou que passou voando. É assim mesmo a vida. Ai, terminei de editar as coisas agora pra vocês. Ai, que frio que tá aqui na minha cidade. Vocês acreditam que fez frio de novo? É um despautério, gente, fazer frio. Ai, como pode? Tá gelado aqui. Já mostro pra vocês, pera aí. Olha o jeito que tá o tempo lá, olha. Tá até brusco. Tá tudo desse jeito. Eu não acredito. A hora que eu penso que eu vou guardar minhas blusas, pois chega o frio de novo. Vai fazer o quê, né? E lá vamos nós lavar roupa, né? Nossa, tá lotado de roupa pra lavar. Já estão vendo lá fora que vai chegar a coçar a roupa assim no varal. Ainda bem que não é arame de ferro, porque senão as camisetas viravam uma peneira. Olha isso, Brasil. Lotado de roupa e cueca enfreada. As freadas da cueca é freada de trator, ainda aquelas que chega a gritar. Tô dando uma penteada aqui em casa, só uma benzida de leve. Que vem vindo os amigos meu visitar, eu que é de Sorocaba. Não pode encontrar a casa tudo, né? Que nem uma quiçaça. Então só tô dando uma passada de pano em cima de pingo de alguma coisa, que eles não vão nem perceber que tá suja. Pois só joga um perfuminho por cima, querida. Ninguém nem percebe. Ai, gente, agora que eu consegui deitar um pouco para descansar. Ai, pra assistir esse Gambito da Rainha, que até agora eu não consegui terminar essa série, vocês acreditam? Eu não tenho tempo para nada. Mas eu vou conseguir terminar uma hora. Pronto, a casa já tá piscando. Tá mais cheirosa que o Boticário. A turma vai achar que eu tô vendendo Jequiti aqui. Tá tudo bonitinho, tudo limpinho. Só esperar a visita chegar agora. Gente, a visita já chegou. Eles vieram aqui em casa, guardaram as coisas, só saíram e dar uma volta pra comprar alguma coisa aí. Se vocês permitir, eu mostro ele pra vocês. É amigo meu de. Nossa, gente, de muitos anos atrás. Essas coisas de muitos anos atrás, é bom já não falar quantos anos. Já viu, né? Mas fazia. Um deles fazia uns 7, 8 anos que eu não via. E é tão bom, né? A gente ter amizade com pessoas que dura, né? Que fica assim
Bom, se vocês permitirem, eu mostro isso pra vocês. Eles foram dar uma voltinha e já vem aqui, tá bom? Vamos ver se vocês deixam.